mais, mano. Ele é campeirado morto. Tá ligado, ele é campeirado. Ele tá lutando com você, mano. Tá aí, mano. O cara aqui embaixo do trem, tá? É, o cara tá ali, ó. Ai! É, vem pra cá, hein? Matou, né? Pegaram. They weren't messing around. One shot, one kill. Pô, tem cara de máquina aqui, olha lá, mano. Tá na parede de cima. Nossa, fiquei tão bom do nada lá. Você nunca devia ter colado aqui! Nem pega aqui, tá ligado? Some bullets you ain't never getting up from. Também. Eu também, mano. Ó, meu. Eu me utilizo na parede, é engraçado. Aí voltou, Pô, tá bugado isso aqui, mano. Ganhamos, nossa, meu dia. Muito estranho, mano. Nossa, tá bugado mesmo. Tá colega. Aí, velho, colega é eu. Tá colega isso aqui. É, velho, já é. Olha lá, tá colega, mano. Travou. É o jogo, aqui. Olha lá. Ah, tá vendo, tá vendo? O cara que saiu lá, caiu. Não aguentou. Olha lá. They were making every shot count.